ali. Eu acho que era aquela ali. Essa aqui, ó. Mas ela era bonitinha, ainda, tá? Aqui é a casa que o vovô nasceu. É essa. A segunda casa em que moramos. Vocês não chegaram a morar, entendeu? Sim. Não chegamos a morar nela, não. Essa morou quem? Gente, mas ela é do mesmo jeitinho. Ela tem até a chaminé da lareira. Então, nesta, nós não chegamos a morar. O açougue redondo. Local em que tio Álvaro Lodi trabalhou. Lembra aqui? Só que eu fechei as portas. É, aqui eu moro aí. Eu tenho uma casa lá embaixo, muito boa. Aqui não foi atingido, não. Não, aqui não tem enchente. Não. Brauna. É Brauna. E eu vou. Ela é minha, essa casa. A linda casa da família Calvão. A casa dos alemães. Aqui o colégio, Tereza. Igreja matriz onde fomos batizados. A velha estação, a atual estação. Nossa Cicerone Maria Helena Calvão se encontra com Margot na estação.